Gloria in excelsis Deo. Deus eterno e todo-poderoso, conduzi-nos à comunhão das alegrias celestes, para que o rebanho possa atingir, apesar de sua fraqueza, a fortaleza do pastor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Paulo e Barnabé, partindo de Perge, chegaram à Antioquia da Pisídia. E entrando na sinagoga em dia de sábado, sentaram-se. Muitos judeus e pessoas piedosas, convertidas ao judaísmo, seguiram Paulo e Barnabé. Conversando com eles, os dois insistiam para que continuassem fiéis à graça de Deus. No sábado seguinte, quase toda a cidade se reuniu para ouvir a palavra de Deus. Ao verem aquela multidão, os judeus ficaram cheios de inveja e, com blasfêmias, opunham-se ao que Paulo dizia. Então, com muita coragem, Paulo e Barnabé declararam: era preciso anunciar a palavra de Deus primeiro a vós, mas como a rejeitais e vos considerais indignos da vida eterna, sabei que vamos dirigir-nos aos pagãos. Porque esta é a ordem que o Senhor nos deu. Eu te coloquei como luz para as nações, para que leves a salvação até os confins da terra. Os pagãos ficaram muito contentes quando ouviram isso
e glorificavam a palavra do Senhor. Todos os que eram destinados à vida eterna abraçaram a fé. Desse modo, a palavra do Senhor espalhava-se por toda a região. Mas os judeus instigaram as mulheres ricas e religiosas, assim como os homens influentes da cidade, provocaram uma perseguição contra Paulo e Barnabé e expulsaram-nos do seu território. Então os apóstolos sacudiram contra eles a poeira dos pés e foram para a cidade de Icônio. Os discípulos, porém, ficaram cheios de alegria e do Espírito Santo. Palavra do Senhor. O Senhor é só, Ele é Deus, somos o Seu povo e Seu rebanho. Aclamai o Senhor, ó terra inteira, servi ao Senhor com alegria, ide a Ele cantando jubiloso. Ele mesmo nos fez e somos seus, nós somos seu povo e seu rebanho. Bondade perdura para sempre, seu amor é fiel eternamente. Leitura do livro do Apocalipse de São João. Eu, João, vi uma multidão imensa de gente de todas as nações, tribos, povos e línguas, e que ninguém podia contar. Estavam de pé diante do trono e do Cordeiro. Trajavam vestes brancas e traziam palmas na mão. Então, um dos anciãos me disse: "Esses são os que vieram da grande tribulação. Lavaram e alvejaram as suas roupas no sangue do Cordeiro. Por isso, estão diante do trono de Deus e lhe prestam culto dia e noite no seu templo. E aquele que está sentado no trono os abrigará na sua tenda. Nunca mais terão fome nem sede, nem os molestará o sol, nem algum calor ardente. Porque o Cordeiro que está no meio do trono será o seu pastor e os conduzirá às fontes da água da vida. E Deus enxugará as lágrimas dos seus olhos." Palavra do Senhor. Aleluia. Esteja convosco. Está em nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo disse Jesus:
As minhas ovelhas escutam a minha voz, eu as conheço e elas me seguem. Eu dou-lhes a vida eterna e elas jamais se perderão. E ninguém vai arrancá-las de minha mão. Meu Pai que me deu estas ovelhas é maior que todos, e ninguém pode arrebatá-las da mão do Pai. Eu e o Pai somos um. Palavra da Salvação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Queiram sentar-se, por favor. Na primeira leitura de hoje, dos Atos dos Apóstolos, capítulo 13, nós temos a primeira viagem de São Paulo. São Paulo, pela primeira vez, vai levar a fé para fora de Palestina. E este trecho é muito significativo. Quando nós lemos, nós não damos todo o valor a ele, este trecho, porque nós estamos meio acostumados. Mas é a primeira vez que São Paulo vai dizer, está bom, já que os judeus rejeitam a fé está aberta para os pagãos, em escala grande. E ele chega nesta cidade de Antioquia da Pisídia. Isso não é a Antioquia da Síria, a grande Antioquia, onde homem tantas outras coisas. Este aqui, esta Pisídia, é na Turquia, na atual Turquia. Mais perto do que, porque na época não havia ainda, Constantinopla, o que seria Constantinopla. Portanto, mais perto da Europa, não lá embaixo da Síria. E ele entra na sinagoga e começa a pregar, senta-se, quer dizer que ele vai pregar. E aí o evangelho, a leitura pula do versículo 14 ao versículo 43. O que acontece neste ínterim? É que São Paulo passa, ele foi bem formado, ele era da escola rabínica, ele conhecia toda a história de Israel, e ele passa toda a história de Israel. Abraão, Samuel, Davi, isto, etc. E mostrando que tudo aquilo era em função de Nosso Senhor Jesus Cristo. Da morte e ressurreição de Nosso Senhor Jesus Cristo. No fundo, mostrando que todo o Antigo Testamento era uma prefigura para a ressurreição de Cristo. E aí vem este versículo. Muitos judeus e pessoas piedosas convertidos ao judaísmo seguiram Paulo e Barnabé. Ele foi um tal sucesso que, conversando com eles, os dois insistiam para que continuassem fiéis à graça de Deus. Portanto, eles acompanharam São Paulo e São Barnabé, e São Paulo e Barnabé, São Barnabé, indoctrinando a eles, incentivando a eles a perseverarem, continuassem fiéis à graça de Deus. Pois bem, foi um tal sucesso que passa uma semana, e aquilo que eles haviam dito na sinagoga, espalha-se de boca ao ouvido para os outros. E aí vem o versículo seguinte. No sábado seguinte, uma semana depois, quase toda a cidade se reuniu para ouvir a palavra de Deus. Então, todo mundo queria ouvir esta notícia boa que veio trazendo este Paulo. Ao verem aquela multidão, os judeus ficaram cheios de inveja e com blasfêmias opunham-se ao que Paulo dizia. E aí já nós temos uma primeira indicação daquilo que a liturgia quer de nós no dia de hoje. A fé é um dom de Deus. Ninguém constrói a fé. Ninguém recebe a fé dos pais. Ninguém inventa a fé. É Deus que se revela como três pessoas. É Deus que revela o Filho dele. É Deus que depois, muito mais do que isso, ele nos dá a graça para aceitar aquilo. Quando São Paulo está falando, ele toca nos corações das pessoas para aceitar aquilo. E Deus faz isso com todo mundo. Todo mundo recebe a graça, em certo momento, de se abrir para a fé. O problema é aceitar aquilo. Porque quando a pessoa ouve aquilo,
no fundo da alma, a pessoa sabe, sente que aquilo é verdade. Mas a pessoa também sente que aquilo responde a todas as apetências boas da alma dela. Mas sente que aquilo contraria todas as manias que ela foi ganhando ao longo dos tempos. Sente que aquilo responde à retidão que ela tinha quando criança. Sente que aquilo entra em choque com os pecados ao qual a pessoa está apegada. E a pessoa tem que escolher. E ao escolher ou rejeitar a fé, a pessoa se coloca dentro ou fora do rebanho de Deus. E por isso, estes que rejeitam a fé, ficam com inveja e com blasfêmias, opunham-se ao que São Paulo diz. Porque veja bem, se São Paulo estava falando uma banalidade, para que tanta agitação? Para que tanta irritação? Que eles sentiam que aquilo era verdade. Sentiam que aquilo mexia com eles. E não queriam que aquilo fosse aceitado por outros. Porque se fosse aceito por outros, eles ficariam uma minoria. Então, não só eu não vou aceitar, mas eu não quero que ninguém aceite isto. Por consequência. Instigaram as mulheres mais ricas e religiosas, assim como homens influentes da cidade, provocaram uma perseguição contra Paulo e Barnabé e expulsaram-no do seu território. Então, São Paulo, antes de ser expulso, ele vai dizer isto: já que vos considerais indignos da vida eterna. Então, eles não querem aceitar a fé, quer dizer que eles não querem a vida eterna. Tá bom, nós batemos nossas sandálias, queremos ter nada a ver com vocês. Entretanto, todos os que eram destinados à vida eterna abraçaram a fé. E aí vou pular para o fim. Ficaram cheios de alegria e do Espírito Santo, os discípulos. Então nós temos dois bandos. Aparece a fé, pronto, divide. Os que aceitam a fé ficam cheios de alegria, cheios do Espírito Santo, glorificam a Deus, etc. E os que rejeitam a fé e perseguem. É a mesma coisa que nós vamos ver na segunda leitura. Mas antes disso, nós passamos pelo Salmo. O Senhor, só Ele é Deus, somos seu povo e seu rebanho. É lindo isso, ser ovelha de Deus. Mas que pastor, um pastor que cria suas próprias ovelhas. Aclamai o Senhor, o terra inteira. Servi ao Senhor com alegria. Ele mesmo nos fez e nós somos seus. Nós somos seu povo e seu rebanho. Então, aqueles que aceitam, ficam do rebanho de Deus. E o que São João vai ver no Apocalipse? Eu, João, vi uma multidão imensa de gente de todas as nações, tribos, povos e línguas. Todas as... Então, não há genealogia, sangue, não. O que conta é a fé. Nesta multidão havia muitos brasileiros, eu espero que haveria muitos indianos, haveria muitos chilenos, brasileiro mais uma vez, etc. Muitos. De todas as nações, tribos, povos e línguas. Condição, aceitar a fé. E que ninguém podia contar. Estavam de pé diante do trono e do cordeiro. E trajavam vestes brancas e traziam palmas na mão. Que palmas são estas? É a palma do martírio. É a palma, portanto, da vitória. De sair de uma luta. Então um dos anciãos me diz: esses são os que vieram da grande tribulação. Aí está. É a mesma luta que nós vemos na primeira leitura aqui de novo. Quem aceita a fé, de si, se põe em choque com aqueles que não querem a fé. Ou melhor, ele não precisa fazer nada, os outros se põem em choque com ele. Por isso, o nosso símbolo, o símbolo do católico é a cruz. No centro da igreja, no alto da torre, sempre a cruz. E a cruz não é enfeite, não. É verdade. E a gente tem que carregar a cruz. São problemas, é a batalha para ser fiel à virtude. Homem, até o demônio cai em cima da pessoa, tem problemas financeiros, problemas na família, e tudo. Se a pessoa começa a trilhar os caminhos do bem, pronto, na própria família vão chamar a ele, vão ridicularizar a ele, no trabalho vão chamar ele de tonto por não roubar, é a grande tribulação. E cada um de nós temos uma grande tribulação, não há ninguém que escapa. E é grande, é? Uma grande tribulação. E lavaram e alvejaram suas roupas no sangue do Cordeiro. É bonito isso. Porque aqui nosso Senhor Jesus Cristo é pastor, sim, mas ao mesmo tempo é Cordeiro. É o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ele, com o sangue dele, ele lavou as nossas almas. Quando? No batismo. Quando? Na confissão.
Porque se nós tivermos a desgraça de perder o estado de graça, a desgraça de perder a graça, e é isso mesmo, perder a graça é uma desgraça, nós temos mais uma vez aberto para a nossa porta do céu no confessionário. Por isso, nessa basílica, sempre nós temos confessores à disposição. Basta abrir-se à voz do Cordeiro e Ele vai nos lavar. Ele morreu na cruz por nós, Ele ressuscitou para nos levar ao céu. Mas é necessário dizer sim e não dizer não. Por isso estão diante do trono de Deus e lhe prestam culto dia e noite no seu templo. Então estes que são do rebanho de Deus prestam culto a Deus por toda a eternidade. E aquele que está sentado no trono os abrigará na sua tenda. Nunca mais terão fome nem sede. E o pastor que cuida de nós. Não só no céu, na terra. Deus cuida mesmo. Nem os molestará o sol, nem alguma calor ardente. Porque o Cordeiro que está no meio do trono será o seu pastor, mais uma vez. E os conduzirá às fontes da água da vida. E Deus enxugará as lágrimas dos seus olhos. Portanto, eles choraram. Para pertencer ao rebanho de Deus, é necessário chorar de vez em quando. Mas Deus vai enxugar as lágrimas. Nós vamos ser, somos já, se nós estamos na graça de Deus. E depois, por toda a eternidade, seremos aqueles que são do rebanho de Deus. E o que está tão belamente sintetizada na aclamação. Eu sou o bom pastor, diz o Senhor. Eu conheço as minhas ovelhas e eles me conhecem a mim. Isto é inteiro o capítulo 10 de São João. O capítulo 10 de São João é o discurso do bom pastor. Para entender isto, nós temos que reportar o capítulo anterior, o capítulo 9, onde nosso Jesus Cristo cura o cego de nascença. E os fariseus ficam uma fera. Imagine, eles veem um milagre assim, em vez de ficar contentes, ficam raivosos. E aí eles perguntam, já no capítulo 10, perguntam a Nosso Senhor, diga-nos afinal, vós sois o Messias ou não? Tu és o Messias ou não? E Nosso Jesus Cristo, com uma bondade única, porque quer salvar a eles também, Nosso Senhor diz, eu já lhes disse, mas não me aceiteis. É puxado, Nosso Senhor diz, eu já lhes disse, o que eu posso fazer? E depois mais, ele diz, tá bem, pelo menos aceitar minhas obras. As obras que eu faço, mostram que o Pai me enviou. E eles não aceitam. E aí Nosso Senhor começa com o discurso do bom pastor. Ele diz, eu sou o bom pastor. Vós não me aceiteis porque não sois das minhas ovelhas. Então Nosso Senhor Jesus Cristo tem ovelhas que são deles. E tem outros que não são das ovelhas dele. Ele disse isto muito claramente. E aí caímos no trecho de hoje. As minhas ovelhas escutam a minha voz. Então qual é a condição de ser ovelha de Nosso Senhor Jesus Cristo? E escutar a sua voz. E elas me seguem. E é muito bonito. Ele diz, eu as conheço e elas me seguem. Ele não diz, eu as conheço e eles me conhecem. Porque não basta conhecer a Nosso Senhor Jesus Cristo. Para ser ovelha dele, é preciso escutar a voz dele. E preciso seguir a ele. Ou seja, pôr em prática aquilo que ele quer de nós. Seguir os 10 mandamentos. Ele mesmo, em outro trecho do Evangelho, vai dizer, quem come minha carne e bebe meu sangue, terá vida eterna. Então é preciso frequentar os sacramentos. É preciso, tudo aquilo que ele trouxe. Aí sim nós somos do rebanho dele. Não basta só ouvir a voz dele. E a igreja nos coloca neste quarto domingo de quaresma, nesta encruzilhada. Nós pensamos, porque veja bem, hoje em dia o mundo rejeita Nosso Senhor Jesus Cristo de todos os modos. E entretanto, Nosso Senhor, o homem Deus, apesar de tudo, por mais que ele é, por muitos pelo menos, rejeitado, ele marcou a história dividida antes de Cristo e depois de Cristo. E é bonito isto, porque ele é o homem Deus. Mas isso não é a maior divisão que ele trouxe. A maior divisão que Nosso Senhor Jesus Cristo trouxe não foi a divisão do tempo. É aquilo que ele mesmo diz. Eu vim trazer a espada. Mãe contra o filho, filho contra a mãe. Nora contra a sogra, sogra contra a nora. E num conjunto de uma família, num lugar de trabalho, em qualquer conjunto de pessoas, tem uma divisão. Aqueles que aceitam a fé são do rebanho de Deus. Aqueles que rejeitam a fé e não são do rebanho de Deus. E a igreja nos chama a isto. Nós, eu, onde eu estou? O mundo o tempo inteiro me convida
como seu materialismo, como seu gozo de vida, como seus prazeres, com isto e aquilo, a esquecer de Deus, a viver num ateísmo prático. Ojo, cuidado. Estou sendo convidado a não ser do rebanho de Deus. Mas para nós, que somos do rebanho de Deus, nós todos fomos batizados. Todos nós estamos na graça de Deus. Nós passamos por uma boa confissão, confessamos com frequência. Nós todos, na Páscoa, é obrigação de todo católico confessar uma vez por ano. Obviamente, é o mínimo, não? A igreja com a nossa mãe nos obriga a confessar na Páscoa. É com uma mãe que obriga o filhinho a comer uma vez por dia. Claro, comendo uma vez por dia, ele não vai morrer. Mas ele não vai ficar gordinho, coradinho, não. Ele vai apenas não morrer. Então, confessar uma vez por Páscoa é o mínimo. Mas o ideal seria muito mais frequente. Uma vez por mês, sei lá. Tá bom, todos nós que somos na graça de Deus, nós temos dificuldades, problemas, lutas. Nós vimos isso na primeira leitura, na segunda leitura e aqui também. Aliás, aqui, terminado esse discurso, eles pegam pedras para apedrejar nosso Jesus Cristo. E nosso Senhor escapa deles e cruza o Jordão. Portanto, vai fora do território dos judeus. Por quê? Por causa dessa divisão. Está bem, nós que somos ovelhas dele, a liturgia de hoje também é muito confortadora. Porque ele nos diz, as minhas ovelhas escutam a minha voz, eu as conheço. Eu as conheço. Ele conhece a cada um de nós, mas individualmente. Não pensemos que ele está sentado num trono lá no céu e ele vê milhares de criaturas. E eu lá num pigmeu, lá no meio de 10 bilhões de criaturas, Senhor, tem que fazer um esforço assim para conseguir. E ele pinga uma gota de graça em cima de mim. Pic! E aquilo lá é insuficiente para os meus problemas. Não, não é isso, não. Ele me conhece. Conhece a cada um de nós pelo nome. Pelo nome. Eu as conheço. Mas conhece quer dizer que ele conhece os nossos pequenos problemas, nossos dramas familiares, nossas dificuldades, nossos problemas físicos, tudo. Conhece até nossas misérias, as nossas culpas, aquele pecado que eu caio e recaio e ele tem pena de mim. E me chama mais uma vez, neste momento, a graça dele. Ele está nos alimentando com a graça dele. Enquanto o pregador fala, o Espírito Santo toca em nossas almas. Meu filho, minha filha, mais uma vez, venha. Faça as pazes comigo, venha. Ele nos conhece. E ele disse, eu lhes dou a vida eterna. Qual é essa vida eterna? É a vida da graça. Já nesta terra, quem está no estado de graça, sente que está bem com Deus. Passando por uma boa confissão, a pessoa sente, ai padre, estou sentindo leve. É, sente-se leve mesmo. Por quê? Porque fez as pazes com Deus. Então é a graça que começa aqui, é a vida eterna. A graça é semente de glória. E elas, e ninguém vai arrancá-las de minha mão. Ninguém, olha aí, ninguém. Eu mesmo Jesus, que disse ao Lázaro, Lázaro vem para fora. Ressuscitou morto. Ele é onipotente. Pois bem, com a mesma força da palavra ele diz, ninguém os arrancará nas minhas mãos. Portanto, não é um problema financeiro, não é um drama familiar, não é uma doença, não é um câncer, não, nada. Nós somos nas mãos de Deus como filhos, como filhas queridas por Ele, como ovelhas dEle. E Ele é o bom pastor, Ele vai até qualquer extremo por cada um de nós. Mas uma condição, temos que continuar sendo filhos dEle. Só isso, continuar sendo das ovelhas dEle. Tudo o resto Ele vai nos dar. Nós temos que ter essa confiança. E Ele termina com isso, eu e o Pai somos um. É uma declaração da omnipotência dele. Porque ele é omnipotente como o Pai é omnipotente. Porque os dois, Pai e Verbo, são um só ser. Somos um. Um só Deus. E se isto não for suficiente, ao lado de nós, ele coloca uma mãe. A mãe dele como mãe nossa. Uma pastora. Eu recentemente passei pelo presídio que tem aqui em Franco da Rocha. Na hora das visitas, uma fila de mulheres lá. Quem são? São as mães dos presidiários. E a gente pensa, puxa, mas a gente não tem pai? Tem. Pai é pai. E mãe é mãe. E Deus sabe que nós somos tão pequenos que Ele colocou junto a nós uma mãe. Se nós saibamos recorrer a ela, pedir a ela, minha mãe, ajudai-me. Minha mãe, dai-me a graça de aproximar do vosso filho. Ela é infalivelmente ela vai me ajudar. Saibamos, neste quarto domingo de quaresma, de Páscoa,
pedir a ela esta graça e ter uma confiança absoluta na ajuda dela, na ajuda do filho dela. Mas também pedir a ela a graça de manter-se fiéis no estado de graça, de ser do rebanho de nosso Senhor Jesus Cristo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Credo in unum Deum, Pater omnipotens, Pater celestialis et terrae, Spiritum sanctum, et Filium, et Spiritum sanctum, caros irmãos e queridas irmãs, nesta alegria pascal, invoquemos a Deus com mais fervor, para que, tendo atendido às preces e súplicas do seu amado Filho, considere também as nossas humildes orações, dizendo: pela Santa Igreja, rebanho de nosso Senhor Jesus Cristo, para que seja protegida, amparada e governada por seu divino pastor,
até que ele a conduza às fontes da água da vida eterna, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por nosso bispo diocesano, Dom Sérgio Colombo, Aparecido Colombo, e pelo clero do mundo inteiro, a fim de que sejam santos e verdadeiros representantes de Cristo, bom pastor, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai. Por todos nós aqui reunidos, para que, ouvindo a voz de nosso Senhor, verdadeiro pastor das nossas almas, nos esforcemos sempre em cumprir sua lei e mandamentos, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Ó Deus, sabeis que a vida dos homens e das mulheres de hoje está sujeita a toda espécie de dificuldades. Ouvi os desejos daqueles que vos suplicam e realizai os pedidos dos que creem em vós. Por Cristo nosso Senhor. Thank you.
Para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Concedei, ó Deus, que sempre nos alegremos por estes mistérios pascais, para que nos renovem constantemente e sejam fonte de eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Dominus vobiscum. É justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, mas sobretudo neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte e, ressurgindo, deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós os unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, cantando a uma só voz. Vere sanctus est Domine, fons omnis sanctitatis. Hec ergo dona quesnus spiritus tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi. Qui, cum passioni voluntarie traderetur, accepit panem. Et gratias agens fregit, deditque discipulis suis dicens. Accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur.
Simili modo post concinatum est accipiens et calicem, iterum gratias agens dedit discipuli suis dicens. Accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundettur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Memoris igitur mortis et resurrectionis eius. Tibi, Domine, panem vitae et calicem salutis offerimus. Gratias agentes, quia nos dignus abuisti, a stare coram te et tibi ministrare. Et supplices deprecamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spiritu Sanctu congregemur in unum. Recordare, Domine, ecclesiae tue, toto orbe diffuse, ut eam in caritate perficias, una cum Papa nostro Francisco, et Episcopo nostro Sergio, et superiori generali nostro Ioanne, et universo clero. Memento etiam fratrum nostrorum, qui in spe resurrectionis dormierunt. Omniumque in tua miseratione defunctorum, et eus in lumen vultus tui admitte. Omnium nostrum quesumus miserere, ut cum beata Dei genitrice Virgine Maria, beato Iosef eius sponso, beatis apostolis et omnibus sanctis, qui tibi a saeculo placuerunt, eterne vite meriamur esse consortis, et te laudemus et glorificemus, per filium tuum, Iesum Christum. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Recepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia,
sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Pax Domini sit semper vobis cum. Convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu sou o
Oremos. Velai com solicitude, ó bom pastor, sobre o vosso rebanho, e concedei que vivam nos prados eternos as ovelhas que remistes pelo sangue do vosso Filho, que vive e reina para sempre. O Senhor esteja convosco. Deus, que pela ressurreição do seu Filho único vos deu a graça da redenção e vos adotou como filhos e filhas, vos conceda a alegria de sua bênção. Aquele que, por sua morte, vos deu a eterna liberdade, vos conceda, por sua graça, a herança eterna. Amém. E, vivendo agora retamente, possais no céu unir-vos a Deus, para o qual, pela fé, já ressuscitastes no batismo. Amém. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ave Maria, filha bem-amada de Deus Pai. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, mãe admirável de Deus Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, esposa fidelíssima de Deus Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Salve, Regina, Madre misericordiae, vita dulce. Fortaleza nossa, atendei propício os clamores do vosso povo e pela intercessão da gloriosa e imaculada Virgem Maria, mãe do vosso Filho e do bem-aventurado São José, casto esposo de Maria, dos vossos bem-aventurados apóstolos Pedro e Paulo e de todos os santos, ouvi benigno misericordioso as súplicas que do fundo da alma vos dirigimos pela conversão dos pecadores, liberdade e exaltação da Santa Amada Igreja. Por Cristo nosso Senhor. Amém. São Miguel Arcanjo, sede nossa proteção contra os demônios. Subjugue o Deus instantemente, o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos
que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo coração de Jesus. Sacratíssimo coração de Jesus. Sacratíssimo coração de Jesus. Sacratíssimo coração de Jesus.